qualidade do sono em paciente que faz bruxismo, ela é muito importante. A gente indica, né, exercício físico, terapias psicológicas, psiquiatras também, dependendo da fase. Achei tão interessante isso, você conceituar essa questão da terapia, né? É muito. E a gente encaminha também para fisioterapeuta quando a lesão muscular é mais intensa, né, no tratamento. Recebemos muito encaminhamento de fisioterapeuta em função das dores nas costas e cervicais não serem causadas pela postura e sim pelo bruxismo, né?